simples e direto. Professor Chicão está ali, ó, já está sendo habilmente apresentado para quem está chegando na escola agora. O professor Chicão é professor de Educação Física do 6º ao 9º ano. Do 6º ao 9º ano, a Educação Física é feita no contraturno. E aí, já nesse ano de 2021, nós recebemos um protocolo do Conselho de Educação Física informando como devem ser ministradas as aulas de Educação Física. Se vocês estão prestando atenção, a quadra está toda marcada com os quadrados, né? Então, nós podemos fazer Educação Física, só ainda não pode jogos, tá? Então, nós teremos sim aula de Educação Física. Como será essa divisão? Muita atenção agora. Na próxima segunda-feira, à tarde, das 3 às 4 da tarde, as meninas do 6º ano, segunda-feira, 3 até as 4, meninas do 6º ano. De 4 às 5, meninos do 6º ano. Entendido? Quem é de um horário não pode vir no outro e vice-versa. Legal? Terça-feira, 7º ano, de 3 às 4, as meninas, de 4 às 5, os meninos. Entendido? Quarta-feira, 8º ano, mesma coisa. 3 às 4, as meninas, e de 4 às 5, os meninos. E na quinta-feira, o 9º ano, o horário também é o mesmo. 3 às 4, as meninas, e de 4 às 5, os meninos. Alguma dúvida? Posso vir acompanhar um colega meu ou uma colega minha, mesmo não sendo minha aula? Não. Cada um tem sua aula, cada um tem a sua turma, cada um tem o seu horário. Entendido? Feito? Certo. O professor Chicão está dizendo que o horário ele vai fazer e a gente também vai colocar tanto nos grupos quanto no quadro ali de aviso. Legal? Mais alguma coisa, professor? Muito bem. Então, o professor Chicão aguardará na segunda-feira a equipe do 6º ano. Professores são todos? São, porque aí nós estamos dividindo as meninas e os meninos. Não é verdade? Então, na segunda-feira, meninas do 6º ano, de 3 às 4 da tarde. Meninos do 6º ano, de 4 às 5. Terça-feira, o 7º ano. Quarta-feira, o 8º. E quinta-feira, o 9º ano. Entendido? Sim? Muito bem.